Boa noite, Marcelo. Tudo bom? Boa noite, Rony. Tudo, e você? Tudo certo. Bom, o pessoal já entrou um aqui. Vamos ver quem mais entra. Deixa eu aproveitar, Marcelo, enquanto o pessoal vai entrando, e te agradecer pela disponibilidade. E acho que eu vou te aproveitar para começar. Deixa eu voltar mais para cá para aparecer minha cara, né? Porque senão fica só o meu queixo de fora. Eu esqueci, detalhe, eu me enquadrei e esqueci que você ia entrar aí embaixo. Daí cortou o queixo aqui. Eu também estava cortando minha cabeça aqui, agora estou me ajeitando aqui. Pronto, aí deu certo. Tá, tranquilo. Bom, vou aproveitar para contar uma história enquanto o pessoal está entrando aí, porque eu acho que a gente também tem que ser pontual, né? Essa história de, vou esperar mais um pouco o pessoal entrar, tipo, cara, mas então pelo menos vou dar uma vantagem para quem entrou no, na hora. Então, eu vou contar a história que a gente, como que a gente se conheceu e por que que a gente está fazendo esse webinar aqui. Não, na verdade é uma live, né? Mas tudo bem, vamos lá. Então, assim, 2018, eu cheguei no hospital, porque eu estava sem ar. Né? Em fevereiro, isso. E daí eu falei, olha, acho que eu tô com pneumonia. E daí o cara tirou uma chapa, né, que ele chama, tirou uma chapa. E ele falou, cara, não é isso. Né? O estômago tá lá em cima, tá tudo para cima, né, porque eu já tinha feito uma cirurgia de hérnia de hiato e quase 20 anos, foi 20 anos atrás, na verdade, que eu fiz. E voltou, né. Daí então, o negócio subiu e eu não estava conseguindo, enfim, respirar, tava horrível a situação. E eu comecei a ir atrás de alguns médicos para ver o que podia ser feito, né, para inclusive operar, não tinha outra opção. E eu lembro que um falou assim para mim: então a gente vai ter que abrir para ver como é que é, como é que tá. Falei, cara, não vai abrir para ver como é que tá, né? Daí eu lembro que eu fui no outro que ele falou assim para mim: ah, é exatamente isso que pessoas da tua idade acabam morrendo, né? Animador, né? Daí eu cheguei, me indicaram o Marcelo, cheguei lá, o Marcelo falou, não, cara, já fiz isso aí, vamos lá, e assim, assim, assado, beleza, e eu acabei fazendo. Então foi aí que eu conheci o Marcelo, e só para finalizar essa história, o que aconteceu foi o seguinte, eu fiquei 15 dias depois da cirurgia, trancado na casa dos meus pais, né, me recuperando. E foi aí que eu tive tempo, porque eu fiquei praticamente 20 anos sem parar, né? Você fica trabalhando, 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 trabalhando. E daí foi aí que eu falei, cara, agora eu vou fazer um projeto de vendas criativas, né? Fiz o projeto, lancei em setembro do ano passado. Então acabei de fazer 2 anos. E o mais bacana é que, graças a Deus, eu consegui crescer 1000%. Então hoje eu estou cobrando 10 vezes mais do que eu cobrava naquela época, né? E a ideia não é parar por aí. Mas enfim, daí um dia eu voltei lá no Marcelo, foi no começo desse ano, né, Marcelo? Começo desse ano. Começo desse, eu acho que foi conhecido esse ano, exatamente. E daí o Marcelo perguntou para mim, ah, o que você faz? Tá? Eu expliquei para ele. Marcelo, pô, peraí, tal, chamou a equipe e tal, né? Fiz a consultoria pro Marcelo. Beleza. Logo em seguida, fui fazer uma palestra, o Marcelo indicou um grande amigo dele, que é sócio também numa outra empresa. E daí o cara assistiu a palestra, tal, me chamou, contratou. Beleza. E depois os dois juntos lançaram um outro projeto que a gente vai falar daqui a pouco. Falaram, Rony, vem cá. A gente precisa entender como é que a gente vai fazer esse negócio. Bom, hoje a gente vai falar um pouco sobre a pandemia, tal. A gente vai comentar um pouco sobre. Até eu vou falar um pouco o que que eu acho sobre a pandemia. E o Marcelo vai falar um pouco também sobre o fim da pandemia, enfim, que é o tema desse encontro, e principalmente explicar por que que a gente está fazendo esse webinar, tá? E é exatamente em cima do projeto que esse segundo projeto que eu estou fazendo aí para o Marcelo. Marcelo, antes de tudo, queria que você apresentasse um pouco, até para o pessoal conhecer um pouco você. Bom, em primeiro lugar, obrigado, Rony. E, na verdade, eu tenho que te agradecer, cara, que é um prazer estar falando para um tipo de público que a gente não tem normalmente a oportunidade de falar, né?
E essa história tua, é engraçado que ela se repete. Essa semana, inclusive, eu operei a mãe de um amigo meu com uma situação muito semelhante à tua, né? Essas recidivas e doença de refluxo e tal. Então, é uma parte até, talvez seja estranho para as pessoas que te seguem aí, escutarem um cirurgião falando sobre negócio, falando um pouco sobre a pandemia. Então, a gente tem vários assuntos a tratar hoje, acho que vai ser bem legal, mas eu acho que para isso eu tenho que realmente me apresentar. Então, meu nome é Marcelo Loureiro, eu sou cirurgião. Sou formado aqui em Curitiba, fiz residência aqui, depois eu fiquei um tempo fora do Brasil, na França. Aí voltei, fiz mestrado, depois fiz doutorado na USP. Mais recentemente fiz pós-doutorado de novo na França. Então eu fiz uma formação acadêmica mais completa, né? E durante nesse intervalo entre doutorado e pós-doutorado, eu acabei sendo contratado, porque é uma parte importante da minha profissão. Até eu acho que isso é uma coisa bem legal. Acho que todos nós temos que pensar em várias profissões hoje em dia, né? A pandemia está trazendo essa lição, acho que para todos, de forma muito clara também, né? Mas já faz algum tempo na minha vida profissional que eu venho me adaptando a isso, né? Então, por conta dessa formação acadêmica, eu acabei sendo contratado na universidade como pesquisador. E essa é uma função que eu exerço já há 8 anos. Eu tenho uma linha de pesquisa em inovação da área médica. E isso me fez abrir uma empresa de inovação na área médica, que tem como principal core business desenvolvimento de novas tecnologias na área médica, tecnologias nacionais, tecnologias que é de uma ideia de um pesquisador que a gente acaba desenvolvendo do ponto zero, do day zero, até o produto de prateleira, que a gente chama, né? E por conta, enfim, do desenvolvimento dessa nova profissão que foi se tornando aí na minha vida, a gente acabou abrindo agora mais uma empresa. E essa com um intuito ou com foco em importação e validação de produtos na área médica. Então, é por isso que a gente está conversando aqui. Mas além disso, a gente tem um curso também. Então, tenho uma empresa que tem cursos de pós-graduação e essa foi a primeira consultoria. Então, o Rony, na verdade, foi o primeiro meu paciente. Depois ele foi meu consultor para essa empresa de cursos, que tem cursos de pós-graduação. Hoje a gente tem 3 cursos de pós-graduação em parceria com a Universidade Positivo. E agora, mais recentemente, o Rony está prestando consultoria nessa outra empresa, que é uma empresa de importação e validação de novas tecnologias. Por conta dessas duas empresas, muitas coisas foram aparecendo, assim, no sentido de oportunidades de negócio, né? Não só de negócio, mas de oportunidade de desenvolvimento de novas tecnologias. E é isso que a gente vai conversar, acho que um pouco hoje, né, Rony? O teu ponto de vista sobre isso, o meu ponto de vista sobre isso, e como a gente está no momento de grande valorização, na verdade, de grande necessidade, né? Porque a sociedade só entendeu que pesquisa é um troço importante quando a água bateu lá, né? Porque antes a gente não estava nem muito aí para isso daí. Agora que virou uma urgência para todos nós sobrevivermos e continuarmos ganhando nosso dinheiro, então passou a haver uma procura muito grande por inovação, inovação de qualidade. Então a gente tem muita inovação aí que são coisas que estão aparecendo e que não tem validação. E o nosso intuito como pesquisador é justamente pegar aquilo que a gente acha que é bom e transformar naquilo que a gente acha que é válido, né? Por essa palavra, validação sempre é muito importante para pesquisador. Então é isso. Esse é o briefing aí de por que um cirurgião, que é uma profissão tão específica, um cirurgião do aparelho digestivo, está aqui falando com um cara que é o gênio das vendas criativas, e ele é mesmo, né? O cara é genial, tem uma sacada assim que, pô, da onde que saiu isso? E por que a gente se dá tão bem também, eu e o Rony? Mas é isso. Até foi bacana que nesse segundo projeto, né, que é exatamente o assunto que a gente vai conversar um pouco hoje, foi bacana porque tem esse sócio do Marcelo e tem outros médicos que também são sócios, pesquisadores, enfim. E quando eles me chamaram, a gente falou, não, a gente está com um produto de tecnologia japonesa aqui, exatamente para o Covid. E é isso que a gente quer lançar. Eu falei, não, mas veja, vocês vão lançar a empresa. Tá? E que vai ser o primeiro produto, e é esse que vai lançar, vocês vão lançar o produto
para que a empresa fique conhecida, porque depois vocês vão lançar outros produtos, porque vai ter outros tipos de demandas, né? E daí que eles entenderam, não, beleza, realmente, se a gente lança o produto é usado e começa e vai lá e morre, né? Mas não, a gente vai lançar então, e outra coisa que foi muito bacana foi por que que eles estavam fazendo isso, né? É interessante que eu sempre comparo um pouco a pandemia com a Primeira e a Segunda Guerra Mundial, né? Onde tem muitas pessoas que ficaram assustadas e fugiram, na verdade, né? Se esconderam, porque não tinha estômago para enfrentar, e teve outros que se alistaram e foram na linha de frente lá, né? Colocando a mesma coisa que você falou no começo lá, que a água bateu aonde, lá o cara também tirou da reta, né? Mas o que eu quero dizer é o seguinte, que vocês falaram, pô, a gente está trazendo a responsabilidade para a gente porque realmente a gente pode solucionar esse problema, né? Não digamos solucionar, mas pelo menos vocês podem amenizar o problema, né, Marcelo? Porque senão, se eu falar que vocês estão solucionando o problema, daí o negócio já vai ficar absurdo. Mas assim, pelo menos para as pessoas poderem ter uma qualidade de vida um pouco melhor nesse momento e pós-pandemia também, não é só, né, isso a gente vai comentar um pouco também sobre o fim da pandemia. Explica um pouco para eles, Marcelo, um pouco dessa tecnologia, um pouco da empresa também, mas principalmente desse produto que eu estava te falando, de tecnologia japonesa aí, que a gente estava trazendo para o Covid. Então, vou pegar um pouco de carona naquilo que você falou para a gente ampliar um pouco o foco até dessa discussão inicialmente. Que assim, né? Nós temos vários pesquisadores no Brasil, gente preparada para encarar esses desafios, né, e que tem vocação para isso, que tem formação para isso. Muitas vezes não tem estrutura, mas e a gente escuta muito, ah, não tem estrutura, não consigo fazer, o Brasil não tem dinheiro. Eu acho que a gente tem que encarar as coisas de uma forma mais positiva, né? Boa parte das coisas não se resolve só com dinheiro, né? Tem muito pesquisador que tem muito dinheiro e que não sabe usar o dinheiro, né? E que acaba indo por caminhos que não são assim tão bons. Então, uma das coisas que eu sempre achei fundamental é criar bons times, né? A gente tem que ir atrás de pessoas que complementem a nossa expertise. E isso é fundamental para que você consiga encontrar uma solução. Nenhuma solução hoje em dia, com a complexidade do mundo que a gente vive, com a complexidade dessa doença em especial, as soluções não vão sair de uma cabeça só, né? Elas vão sair de várias cabeças pensando, de um network que funcione muito bem. Eu gosto de dizer, eu dou aula de empreendedorismo, que a gente, para ter boas empresas, a gente tem que ter bons amigos, né? Você tem que ter uma boa conexão. O Rony sabe muito bem do que eu estou falando, né? A gente se dá super bem, eu e os meus sócios. É uma empresa que é leve, a gente está sempre sorrindo, né? E ao mesmo tempo são pessoas que têm expertises bastante complementares. Então, dito isso, as soluções, existem oportunidades sempre, em todas as crises existem oportunidades. E trazer a responsabilidade para si não é fácil. A gente não faz isso de uma maneira individual, né? A gente traz a responsabilidade sempre para o grupo, um grupo que se complete. Então, qualquer empresa de inovação é uma empresa que tem que ter muito desse perfil, né? Pessoas que se completem, que tenham competências, que sejam competências de diferentes áreas. E aí fica tudo muito mais fácil. Bom, essa história desse produto é uma história muito interessante. Ano passado, eu acabei fazendo uma viagem com amigos que são empresários, e nessa viagem a gente visitou aí uma fábrica, que é a maior fábrica de produtos da área de esterilização do mundo. E nessa fábrica, o pessoal estava interessado num determinado produto e acabou me chamando muito mais atenção um outro produto que tinha no portfólio deles. Bom, e esse produto era um esterilizador de ar. Poxa, por que serve um esterilizador de ar? Imediatamente eu pensei numa situação de pacientes imunodeprimidos que precisam, ao invés de ficarem dentro de um hospital, hospitalizados, pudessem fazer o tratamento da sua condição de base. Por exemplo, pessoas que têm câncer e que precisam fazer quimioterapia, estão imunodeprimidos, pacientes de transplante de medula óssea e tal, pudessem fazer em casa, com home care. Então, esse produto me chamou muita atenção, nunca tinha visto isso. E quando eu voltei, eu peguei, lógico, a gente pegou todas as informações,
Quando eu voltei, assim que a gente voltou, eu já procurei um colega que era infectologista, na época já, que era um grande amigo. Falei, cara, o que você acha disso? E eu apresentei o portfólio para ele e falei, olha, eu acho que a ideia é sensacional. Falei, bom, eu não sou infectologista, eu sou médico, mas veja, eu acho assim, a gente tem que entender as nossas limitações, né? Esses dias me perguntaram, né, o que eu achava que era mais importante para a gente fazer várias coisas ao mesmo tempo. Faça terapia. Acho que isso é o mais importante. Para você ter noção do que você é, até onde você pode ir, até onde você precisa de ajuda. E a partir do momento, daquele momento, você precisa de ajuda. E aí a gente começou essa brincadeira. Falou, poxa, tinha um cara que era especialista em importação, o que é muito difícil. Importação de material médico é super complicado, mexe com Anvisa, com validação, com uma série de entraves burocráticos. O Brasil é um país super burocrático para esse tipo de coisa. Eu tinha um cara que entendia muito da parte da indicação daquele produto. Falei, bom, vamos começar nós três. E aí a gente se aproximou de um outro colega que tem uma empresa na área de TI, né? Na verdade, de Analytics. A empresa dele é uma das grandes empresas, uma das grandes promessas nacionais de health techs, né? Uma empresa grande, uma empresa super bem estruturada, tem clientes no Brasil todo. E aí, a gente já se conhecia também, a gente acabou montando esse grupo, que é um grupo multiprofissional, a gente acabou montando essa empresa. E aí veio o Covid. Então, assim, não foi por causa do Covid. E aí veio o Covid, a gente falou, pô, peraí, será que a gente não tem um produto que é muito legal aí na mão, que pode eventualmente ajudar as pessoas, pode eventualmente ajudar a economia também a voltar? E veja, a gente tenta agir com muita responsabilidade, né? Então, de lá para cá, desde março desse ano, né, até agora, a gente tem feito todo um trabalho de estruturação desse negócio. Então, enquanto, isso não é recado para ninguém, né, mas enquanto teve produtos que saíram numa disparada, uma verdadeira corrida ao ouro, né, e se lançaram no mercado, e logo em seguida eles simplesmente acabaram, porque eles não tinham uma estruturação científica para dizer para que eles serviam, a gente estava lá fazendo teste, tentando isolar vírus, tentando entender o quanto que esse produto poderia limpar efetivamente o ar, o quanto que era a esterilização real do ar, enfim. A gente foi fazendo todos esses testes e testes e mais testes. E a gente está ainda nessa fase de estruturação do negócio. Logo depois que a gente percebeu que esse produto poderia ser interessante, falei, Rony, por favor, nos ajude. Porque a visão dele é completamente diferente. Veja, na verdade, o Rony é um quinto elemento para nós, né? É um cara que consegue enxergar dentro da expertise dele aquilo que eu não enxergo, aquilo que o infectologista não enxerga, o cara que é especialista em importação não enxerga, e que também o cara da TI, ele também não vai enxergar, né? E assim a gente vai precisar de várias outras pessoas, né? Então, eu acho que essa ideia de trabalhar em multidisciplinaridade é uma das coisas fundamentais para qualquer negócio realmente dê certo. Então, essa é a história do nosso produto aí. Eu antes até de eu comentar um pouco sobre a pandemia, que é uma coisa que a gente vai falar bastante, eu queria só perguntar um pouco mais para você, porque assim, uma coisa que eu tive que pegar no pé de vocês é que vocês estavam muito na parte técnica, né? Sendo que o cliente, o produto, o público final, ele quer saber se funciona, né? Ele não quer saber como funciona. Quem vai querer saber como funciona é o pessoal que realmente vai cuidar da parte técnica, né, do hospital, enfim, da onde vocês forem utilizar. Mas explica um pouco, da forma mais leiga possível, como que funciona esse aparelho, Marcelo, para as pessoas poderem entender o que você está falando. Então, até antes de entrar nisso, eu vou te pedir permissão para dizer assim, ó, esse é um dos produtos, na verdade. E por conta desse produto, a gente acabou também desenvolvendo outros projetos. Nós temos um projeto que é um projeto daqui de Curitiba, que nasceu aqui com uma pesquisa feita aqui na cidade e que hoje a gente desenvolveu e o produto está pronto para entrar no mercado. Então, tudo isso aí acontecendo em paralelo. São todas soluções práticas para retorno das atividades econômicas, na verdade, né? Então, vamos lá. Esse primeiro produto, que é um produto importado, a ideia dele é captar o ar de um ambiente fechado, né? Como se fosse um circulador de ar, e passa-se esse ar por várias camadas de filtragem.
esses filtros, eles são dotados de uma tecnologia da última geração, né? E a tecnologia da última geração para esse tipo de filtragem, não é só filtragem, né? Mas aí a gente fala em descontaminação do ar, ou esterilização, nesse produto especificamente, a gente pode falar de esterilização do ar. Esse ar passa por uma câmara de plasma. O plasma é o quarto elemento da matéria, né? Um gás altamente ionizado e altamente instável, que permite a eliminação de qualquer ser vivo, de qualquer micróbio, né? Seja ele vírus, que é o mais fácil, na verdade é o primeiro da lista, o primeiro ele mata, bactérias, mesmo bactérias multiresistentes, e principalmente fungo, que é muito difícil. Os esporos, os fungos são os mais difíceis da gente conseguir eliminar. E essa esterilização por plasma, ela consegue eliminar todo tipo de micróbios, e isso com testes que já foram feitos lá fora e que a gente está repetindo aqui. Então o que acontece? Você coloca esse equipamento num ambiente de 40 metros quadrados, que é mais ou menos o equivalente a 100 metros cúbicos, ele em uma hora esteriliza completamente o ar. Elimina 99,99% dos vírus e bactérias do ar. Principalmente para nós, o que interessa nesse momento é mais os vírus. Mas o que vai interessar daqui a pouco também vai ser tudo de volta, né? Porque isso é importante para várias outras situações além do Covid. Então, com base nesse produto, a gente começou a se interessar nesse ativo que vai ser o ar, né? A partir de agora, isso tem saído muito na imprensa internacional, imprensa especializada, né? Então, olha lá, qualquer uma desses meios de comunicação de nível um pouco melhor, lá, New York Times, The Economist, tem várias matérias sobre isso e cada vez isso aparece mais, que é o ar como ativo, né? Nós vamos ter que lidar com o ar, com a qualidade do ar de uma forma completamente diferente do que a gente estava acostumado a fazer. Então, a gente se incomoda muito, ou a gente se importa muito, desculpa o meu termo, com a água, por exemplo, uma água de qualidade, mas a gente não se importa com o ar de qualidade, né? E é justamente esse ar que permite, um ar de baixa qualidade, inclusive, que permite o alastramento de uma pandemia como essa. Então, esse já é um dado um pouco mais científico, mas a gente sabe que os maiores pontos de desenvolvimento, né, dessa pandemia foram justamente as cidades com uma concentração de pessoas e principalmente, quando a gente fala de pessoas, está faltando interpretação, né, de poluição, um índice de poluição maior. São Paulo, Nova York, as cidades do norte da Itália, que é um lugar mais povoado da Itália, tem maior concentração de população e tudo mais. Então, nesses lugares em que você tem uma qualidade do ar pior, é onde você tem também um índice de infecção, uma taxa de infecção maior, né? Uma prevalência da infecção maior. Ou seja, isso também nos mostra, mais uma das provas, que nós temos sim que ter um ar de melhor qualidade. Então, isso não é um produto para a Covid, isso é uma preocupação que nós vamos ter que ter daqui para frente. Eu vou dar um exemplo para vocês que eu acho que assim, como as coisas, as soluções muitas vezes elas aparecem de forma meio mágica e elas não têm, muitas vezes, nenhum sentido de serem apresentadas, né? A primeira coisa que se falou para retorno das aulas das crianças era você mudar a arquitetura das escolas. E aí eu me lembro de ter visto isso recentemente, imagens de escolas com os vidros enormes e tal. Desculpa, gente, a gente mora em Curitiba, né? Eu não vou mandar meus filhos para uma escola que vai ficar com o vidro aberto de manhã às 7 horas da manhã. Não vai pegar Covid, mas todas as outras coisas elas vão pegar, né? Então, as soluções precisam ser mais bem pensadas, né? Não é abrir as janelas, não é deixar os ambientes abertos, mas é se preocupar com a qualidade do ar que está circulando lá dentro do ambiente fechado. Então, essa passa a ser realmente uma tendência clara daqui para frente. Não só nas salas de aula, mas nos ambientes corporativos, que também vão passar por uma mudança importante, né? Mas nos trens de metrô, nos ônibus, nos aviões, nos aeroportos. Então, nós vamos ter que fazer a gestão da qualidade do ar daqui para frente. Isso é realmente uma grande tendência. E quem olhar para esse mercado, então falando agora de oportunidade, quem olhar para esse mercado vai estar realmente indo numa direção que é uma tendência mundial. Então, o produto faz isso, ele esteriliza o ar através de plasma.
Quando você fala assim, Marcelo, até porque eu já conheço o produto, eu já entendi a fundo o produto, mas as pessoas será que não vão se assustar? Fala de plasma frio? É. Você E o consegue plasma é explicar um pouco interessante, para é. eles qual Sim, que é a diferença sim. de um plasma e tipo, um produto que pode ser radioativo, alguma coisa assim? Então, o plasma é um negócio bem interessante, muito interessante, porque o princípio físico, eu não sou físico, eu não sou engenheiro, e vamos lá, falando de times novamente, né? Quando a gente pensou em trazer isso para a COVID, a primeira coisa que eu fiz foi o quê? Eu preciso de um engenheiro. Eu preciso de um engenheiro que entenda muito de física, porque o que eu entendo de plasma é o que eu leio nos livros de. Eu tenho um hobby, adoro astronomia. E aí eu leio nos livros de astronomia. Então, plasma, o que que é plasma? Plasma é o quarto estado da matéria, que é muito abundante no universo, principalmente nas estrelas, né? Então, por exemplo, existe muito plasma no Sol. Por quê? Por causa de altas temperaturas. Então, no universo, né, nas estrelas, o plasma é produzido constantemente a altas temperaturas, acima de 5 mil graus. Na Terra não existe plasma porque não existe nada nessa temperatura. E como é que você produz plasma na Terra, né? Você produz plasma através de um campo eletromagnético de alta intensidade. Aí você consegue ionizar o gás. E o gás, na verdade, vai ser lá o oxigênio, que ionizado vai se transformar em ozônio. E veja, não é esterilização por ozônio, que isso tem sido muito divulgado ultimamente, a esterilização por plasma. Então, você tem um escape de ozônio muito pequeno, e o ozônio ele é bastante tóxico para o nosso organismo. Então você não pode ter ozônio no ar, né? Você não pode ficar respirando ozônio. Ozônio é bom só na camada, nas altas camadas da atmosfera lá. Mas é para nos proteger da radiação ultravioleta, né? Mas o plasma, quando você cria um campo eletromagnético de alta potência, você consegue gerar plasma. Então é o que a gente chama de plasma a frio, e a temperatura dele varia ali entre 40 e 70 graus. Então é isso que a gente tem. Dentro do equipamento, ninguém vai se queimar. É uma câmara de plasma que é criada dentro do equipamento. Para as pessoas entenderem, a gente apelidou de bebedouro, né? Lá na equipe. Ah, o bebedouro. Ele tem um formato, só para vocês entenderem, então, ele tem um formato, parece um bebedouro, um deles, né? Mas tem outros formatos, que é para a parede, para o teto, realmente para a circulação de ar. Na verdade, esse, como você estava falando, é um das partes do projeto, né? Que seria o ar. Mas aí vocês conseguiram cercar tudo, inclusive para as escolas, né? Vocês começaram com as escolas o projeto agora, né? Então, a gente tem um projeto. Veja, essa volta às aulas, eu acho que ela é fundamental. Primeiro que assim, a economia só volta de verdade, gente, a partir do momento que as escolas estiverem funcionando. Porque enquanto os filhos estiverem em casa, muitos dos pais não podem trabalhar, né? Então, isso é um fato, isso é um fato no mundo todo. Então, esse é um dilema que todos os países estão enfrentando. Eu não sei o quanto que está todo mundo acompanhando essa questão das escolas, mas isso é um problema no mundo inteiro, né? É um problema agora imediato na Europa, porque agora eles estão voltando das férias escolares, as férias de verão. E é um problema dobrado lá, né? Porque eles entram nesse momento, justamente no período de outono, que começa a esfriar e que tem tudo, infelizmente, para vir. Já está vindo essa segunda onda. Cada país adotou seu protocolo de forma independente, diferente. Muita gente critica a Suécia, mas talvez a Suécia tenha feito algumas coisas que realmente estão dando melhor resultado. Enfim, tem N variantes de N países para serem criticados e para serem elogiados, né? E outra, né? Quando a gente critica demais, olhar no retrovisor é muito mais fácil, né? Quando a gente olha e fala assim, ah, deveria ter feito isso, aquilo. Agora a gente conhece essa doença muito melhor do que a gente conhecia 6 meses atrás. Bom, veja, existem várias atitudes diferentes para que a gente possa voltar à economia. Uma delas é a testagem, né? A gente precisa resolver o problema da testagem desse vírus. Então, a gente não pode ficar só dependendo de PCR e tal, que é um exame que demora tempo, que é caro, etc. Então, um dos pilares é justamente a gente acertar na testagem. Nós estamos, nesse momento, testando um tipo de teste diagnóstico. Tem uma confidencialidade, a gente não pode entrar muito em detalhes, mas um teste diagnóstico que dá um resultado. É um teste diagnóstico muito prático, né, que dá um resultado em 2 minutos. Então, a gente precisa desse tipo de teste para que a gente consiga fazer com que as pessoas rapidamente saibam se elas estão ok para seguir em frente ou não ok e volta para casa.
Não é para dizer, ó, você tem Covid ou não tem Covid. Você tem uma forte chance de ter Covid. Olha, então, cara, sinto muito, você não vai trabalhar hoje. Ou a criança, ó, sinto muito, você não vai para a escola hoje. É, então, esse tipo de estratégia está sendo criada por diversos grupos de pesquisadores. A gente está tendo, está fazendo o teste de um desses produtos aqui, nesse momento, né? É, aqui no Paraná, está ajudando no teste, né? É, e essa é uma outra parte do nosso trabalho, né, Rony, que está nesse momento trabalhando também como consultor técnico, médico consultor do Tecpar. Uhum, uhum. Bom, a outra questão é assim, nós precisamos também, nós precisamos gerenciar o ar, porque esse é o principal veículo de transmissão da doença. A gente precisa fazer testes para fazer para entender quem é que pode, quem que não pode seguir em frente, quem é que pode entrar para trabalhar, quem é que pode entrar na escola, não pode entrar na escola. E outra, a gente precisa também trabalhar com as superfícies, porque a gente sabe que o vírus fica latente, ele permanece vivo na superfície por pouco tempo, mas permanece vivo. Aliás, essa é uma forma de transmissão que a gente está entendendo que ela é a menos importante. A mais importante é o ar. Mas, de qualquer maneira, vai lá, existe a possibilidade de alguém espirrar, de algum tipo de saliva ali em cima de uma superfície e você encostar naquilo e colocar nas suas mucosas, seja na boca, nariz ou no olho. Bom, enfim, é importante que a gente descontamine as superfícies. E, para isso, existem vários produtos. Existem os produtos à base de radiação ultravioleta. Radiação ultravioleta, até ontem era um negócio super tóxico e parece que de repente deixou de ser. Veja, o raio ultravioleta, ele provoca câncer. Né? Ele provoca câncer na pele. A exposição continuada dele provoca câncer na pele, todo mundo sabe, por isso que a gente usa protetor solar, quando a radiação ultravioleta do sol. E ela provoca cegueira, esse é um grande problema. Né? Então ninguém pode ficar olhando para o sol porque fica cego por causa do raio ultravioleta. Ninguém pode olhar para o equipamento que emite radiação ultravioleta porque pode ficar cego também. Então, a radiação ultravioleta está sendo utilizada por vários produtos para fazer descontaminação de superfície. Isso é um grande problema. E produtos sanitizantes têm sido utilizados, né? Água oxigenada, o próprio ozônio, que também é tóxico e tal. Então, veja, uma empresa aqui de Curitiba, uma empresa pequena aqui de Curitiba, criou uma tecnologia, na verdade, nada se cria, tudo meio que se copia, né, gente? Mas o cara inteligente é aquele cara que sabe copiar e faz a coisa, pega o ovo e faz um belo bolo, né? E a gente foi lá conhecer uma empresa de Colombo, que são engenheiros e fizeram uma cabine de descontaminação. E essa cabine, a base do produto, era a produção de radicais hidroxila, né? Então a gente vem estudando esse produto também desses últimos 4 meses, né? A gente ainda não lançou esse produto no mercado, mas a hidroxila com a grande vantagem, né? A hidroxila também é um radical muito instável, mas que em água, diluída em água, ela tem lá uma meia-vida, a gente consegue aumentar essa meia-vida, 30 minutos, uma hora. E veja que coisa genial, porque assim, nós estamos falando de um agente sanitizante, então a hidroxila tem um alto poder de matar vírus, bactérias e fungos, desde que ela esteja em uma determinada concentração. Esse gerador produz essa hidroxila, joga para dentro de um tanque, e você pode usar ele como sanitizante de superfície. Veja, olha só que coisa super bacana, super interessante. Nós estamos falando de água e ar. O produto de base é água e ar. Através desse gerador a gente consegue produzir hidroxila. E qual que é o efluente? Não tem nada de efluente tóxico, é água. Então é a água que durante um período de tempo ela tem um efeito bactericida, germicida de forma geral, né? E isso foi um negócio sensacional. Então, assim, os testes iniciais a gente desanimou um pouquinho, mas depois a gente foi entendendo como que funciona a tecnologia, fizemos outros geradores e hoje a gente está com um produto assim que está, posso dizer que está há 3 semanas de entrar no mercado. Deixa eu só explicar, Marcelo, para o pessoal ficar um pouco mais... Você foi muito técnico, tá? Então, vocês imaginem que você vai passar por uma cabine, tá? Onde tem um equipamento que vai bombear, vai receber o ar que você estava falando, né? Vai receber a água de uma torneira qualquer e vai espirrar partículas de água, digamos assim, em você, quando você passar por esse tubo, né? Por esse túnel.
E daí isso vai te vai deixar você limpo, teoricamente, dos vírus, do vírus para você poder entrar no ambiente esterilizado. Seria mais ou menos isso, né, Marcelo? Então, vamos lá. O tema é descontaminado, a gente não esteriliza as pessoas, mas a gente descontamina. Quando você joga essa névoa, né? Veja, isso não é muito diferente, o princípio não é muito diferente das cabines que já estão no mercado. Você já deve ter visto, inclusive, essas cabines, tem já no aeroporto, tem no Hospital do Trabalhador, tem vários lugares que tem, alguns hotéis que tem. A diferença é qual é o agente sanitizante. Veja, quando você joga, quando uma pessoa passa por uma cabine como essa, a gente tem que entender que essa névoa, ela vai entrar em contato não com toda a superfície corporal, mesmo que a pessoa está de roupa, certo? Ela vai entrar em contato com aquilo que ela consegue entrar em contato na superfície. Existe já uma descontaminação dessa superfície. É lógico, se alguém que passa por ali tá com Covid, você vai fazer uma lavagem de aparência nele, né? Você vai dar uma limpada nas suas superfícies. Mas você não vai tirar a doença dele, obviamente, que está dentro dele, né? Está dentro das vias respiratórias. Mas veja, aí que está a estratégia da coisa, né? Essa pessoa ela precisa passar por um teste ultra rápido, porque com o teste ultra rápido você já pode dizer, você não passa nem na cabine. Vai para casa ou faça agora um PCR, porque existe uma forte chance de você estar contaminado. E aí sim, aí você está fazendo todo o arcabouço protetivo que você tem que colocar para os ambientes. Veja, gente, se a gente ficar esperando uma vacina, e a gente também está envolvido no projeto de vacina, né, essas vacinas que estão aí, que estão sendo testadas aí, também algumas delas estão passando pelo TECPAR. Se a gente ficar esperando a vacina, uma vacina super eficiente, talvez a gente espere demais. E talvez até a economia, as crianças, não aguentem tanto tempo assim. Existe um efeito profundo nas crianças, existe um efeito mais do que profundo na economia, não precisa nem dizer isso, né? E vacina efetiva, né? Então, eficaz e segura, e que funcione para todas as etnias no mundo todo, para todas as faixas etárias, etc., elas demoram para a gente ter todas essas respostas, né? A gente mal passou das fase 2 de algumas dessas vacinas, e a fase 3 ela deve demorar, e ela precisa demorar. Vocês estão vendo o que aconteceu aí semana retrasada com a vacina de Oxford. Então, esses efeitos adversos de vacinas vão acontecer, eles acontecem, eles vão continuar acontecendo. Então, não, né, não existe uma expectativa clara de a gente ter uma vacina, e a gente não pode colocar nossas fichas todas para voltar à vida mais normal possível na vacina. A gente tem que ter estratégia. A estratégia passa pelo controle efetivo do ar, ou seja, usar o ar como um ativo para nós. Passa por descontaminação de superfície, isso a gente não tem praticamente dúvida nenhuma, e passa também pela testagem mais prática, mais rápida. Então, identificar quem pode é o go ou não go. Pode, não pode. Então, se você puder, ótimo, vai lá, vai trabalhar. Se não puder, volta para casa e fica em casa. Se não tiver isso, desculpe o termo, vira o samba do crioulo doido, né? Que eventualmente até dá meio certo. Tem muita gente que acha que no Brasil as coisas vão começar a melhorar porque a gente fez tudo errado e vai lá, Deus é brasileiro e as coisas. Mas eu não acredito muito nisso, não. Eu acho que a gente tem que fazer a coisa mais certa possível e sem estratégia. Tem país que não está fazendo estratégia, por isso tem muito dinheiro que está errando na estratégia e está pagando caro o preço. Então. Deixa eu te comentar falando sobre isso, Marcelo. Eu lembro que quando começou a pandemia, eu conversei com meu mentor, ele concordou comigo. Eu quero explicar o que eu pensei na época e quero que você me dê o diagnóstico, já que você é doutor aí. O que eu falei na época para o meu mentor? Eu falei: escuta, não, por que eles não isolam só o grupo de risco, os idosos e as pessoas que têm predisposição para receber o vírus? Por quê? Porque, veja, se isolar só eles e as pessoas irem voltarem a continuarem trabalhando, nem parassem de trabalhar, mas, claro, com os cuidados que, na verdade, está sendo feito agora isso, né? Porque no começo estava bem menos, hoje está bem mais e as pessoas estão mais livres, até porque as pessoas nem aguentam mais ficar em isolamento, né? E talvez nem possam ficar em isolamento porque elas precisam trabalhar. A minha ideia era que usasse toda a verba que se usou para hospitais de campanha e, enfim, um monte de coisa que acabou, de repente, não tendo a efetividade de que a gente percebe que não funcionou, né? Não seria melhor ter isolado esse grupo de risco e mandado as pessoas trabalharem até para a imunidade? Porque se você está chateado, você está com
com depressão, você vai ficar muito mais propício a ficar doente, né? O que você acha dessa Puta, conversa? Rony, assim, ó, a gente tem uma grande ferramenta hoje que é o WhatsApp, né? Então, as tuas conversas ficam todas gravadas ali, né? Então, os teus pensamentos, as tuas polêmicas estão todas escritas ali. Eu, particularmente, eu, de novo, né? É muito fácil olhar para trás, olhar pelo retrovisor e dizer, olha, eu devia ter feito isso, Sim. aquilo, aquele outro. Todos nós falamos um monte de bobagem em relação a esse vírus desde o princípio, porque a gente não sabia lidar com isso. O problema é a pessoa que não muda, né? Que tem aquele dogma, leva isso como religioso e fala, não, não vou mudar de jeito nenhum, eu sou a favor da cloroquina, vou morrer sendo a favor da cloroquina. Eu acho que tinha que ser assim e vou morrer achando. Mesmo que as evidências vão mostrando que você talvez estivesse errado. Mas de verdade, assim, eu sempre fui a favor de um isolamento mais verticalizado. Isso é super controverso. Tem gente que acha que isso é uma bobagem, quase que um crime desde o princípio. Tem país que fez algo parecido, que hoje colhe talvez frutos melhores. Eu sempre coloquei minha opinião de forma, vou te dizer, bem corajosa, porque puto, a minha impressão é que eu falava sozinho, mas eu não sei se eu estou certo. De verdade, eu não sei, até hoje eu não sei. Eu acho que a gente parou muito cedo, mas também, de novo, não dá para botar culpa em ninguém. Não dá para dizer, ah, o governante XYZ fez isso, não deveria ter feito. É fácil olhar pelo retrovisor e falar as coisas. Mas vamos lá, Curitiba, quando tinha 3, 4 casos por dia, a cidade estava fechada. Hoje tem quase 400, aí oscila em 350 e 450. Desculpa, Curitiba está praticamente lá, normal, 60, 70% do movimento de carros a gente vê nas ruas. Então. Mas hoje a gente perdeu um pouco mais de medo da doença. Primeiro que morre menos gente proporcionalmente, eu digo. A gente sabe tratar melhor a doença, né? A medicina conseguiu dominar melhor essa doença, pelo menos na sua forma, em relação ao seu tratamento. Segundo que a gente consegue compreender um pouco melhor o seu comportamento até epidemiológico, né? Então a gente sabe hoje que com 350, 400, dá para você abrir a cidade. O problema é o seguinte, que a gente abre até um determinado ponto, Rony, e além daquilo, a gente precisa de muita estratégia, porque senão o que acontece? A gente não vai sair nem da primeira onda e vai engatar a segunda. Né? Vamos lembrar, então, se a gente estudar rapidamente, dá um Google aí que você já vai ver. A gripe espanhola matou muito mais na segunda onda. Não deve acontecer isso no Covid. Mas a segunda onda da doença, ela muitas vezes, de uma pandemia, ela vem muito forte. Então, a gente tem que ter aprendido com isso tudo, criar novas estratégias, entender a nova fase da doença, e aí, veja, um desses meus comentários eu resgatei esses dias, falando, a gente não pode se mexer por causa de um vírus desse tamanho. A gente tem que, veja, a ciência, ela nunca foi de se retrair. Eu acho que a gente tem que encarar isso de frente, dizer assim, pô, peraí, meu. Nós somos seres muito mais inteligentes que um vírus. Só que a gente está lutando contra a natureza, né? Não é só contra o vírus, não. A natureza talvez esteja querendo dar uma lição na gente, e por isso que a gente tá perdendo tão feio. Até antes de fazer a última pergunta aí, que é o tema da conversa de hoje, eu vou comentar uma coisa que eu achei muito bacana, que esses dias eu estava com a minha filha, né? Ela perguntou, pai, por que que o coronavírus e o bichinho do dente, que a gente fala para ela escovar o dente, porque senão o bichinho do dente vai comer o dente dela, né? Ela falou, por que que o coronavírus e o bichinho do dente são maus? Eu falei, eles não é que eles são maus, é que eles são tão pequenininhos, eles não sabem que eles estão fazendo mal para a gente. E daí, na hora, me veio na cabeça o seguinte: poxa, a gente é pequenininho e está fazendo mal para o planeta. Da mesma forma, a gente é um vírus também. Na verdade, não tem ser vivo que seja bom ou mal, existe sobrevivência, né? O que o vírus está tentando fazer é sobreviver. Se ele vai usar o Rony, o Marcelo, ou quem quer que seja para continuar sobrevivendo, a gente é o papel dele, né? Veja, é darwinismo isso, né? A gente tem que entender a natureza um pouco como evolucionista, né? Então, ele não está fazendo nada contra nós especificamente, mas ele está tentando sobreviver. Ele é uma mutação, é um vírus que já existia na natureza, tanto faz. Bom, enfim, existe uma estimativa de 1,5 milhão de vírus na natureza. 1,5 milhão de vírus que a gente não conhece. Então, assim, esse é um deles. Outras ameaças virão? Outras ameaças virão. Quais são os vírus mais perigosos? Os vírus respiratórios, justamente pela infectividade.
que passa muito fácil de uma pessoa para outra. Por isso que depois desse tombo que nós estamos levando, a gente vai ter que aprender a lidar com o ar como ativo. Então o ar que a gente respira, a água que a gente toma não tem que ser de boa qualidade, o ar que a gente respira precisa ser um ar de melhor qualidade. Se a gente tivesse ar de melhor qualidade, eu não digo viu, isso para vender o produto de esterilização, não é isso. A gente tem que tomar outras atitudes, né? Se a gente tivesse ar de melhor qualidade circulando nas regiões de maior densidade populacional, a gente não teria tido o tamanho da pandemia que a gente teve. Porque ela está diretamente relacionada à qualidade do ar. Então, é isso, não é ruim. Ele está tentando sobreviver. Deixa eu fazer então a última pergunta aí, que é o tema da conversa, Marcelo. É o fim da pandemia? De jeito nenhum. Né? De forma nenhuma. Né? Quem está achando que dá para ir para a praia, lá, como a gente tem essas imagens que a gente viu do 7 de setembro, ficar numa boa e acabou tudo, infelizmente está arriscando a sua própria vida, a vida dos seus familiares. Né? Não é o fim da pandemia, a gente tem que continuar usando máscara, a gente tem que continuar passando álcool gel nas mãos, a gente tem que continuar mantendo esse comportamento de distanciamento. E além disso, a gente precisa, sim, agir com novas tecnologias para que a gente possa conviver melhor com esse vírus que está tentando sobreviver. A gente tem que dar uma lição nele, né? Dizer assim, não, chega, você já brincou bastante, agora é a nossa hora de mostrar para você que a espécie que manda nesse planeta ainda é a espécie humana. Mas por enquanto, nós estamos apanhando. E deixa eu te perguntar também, Marcelo. Não é a última pandemia, né? Não tenho absoluta certeza de que não é a última pandemia, mas eu acho que essa é uma doença que marca o início de uma era, né? Veja, Rony, eu acho que nenhuma das pessoas aí, provavelmente, que está assistindo aí a nossa conversa, passou por um desafio tão grande quanto esse do ponto de vista global, né? A gente não passou por nenhuma guerra, o Brasil praticamente é um país isento de guerras, né? A guerra que a gente teve foi a guerra do Paraguai, 200 anos atrás, matou 30 mil pessoas. Não passamos pela Primeira Guerra Mundial, Segunda Guerra Mundial, a gente sempre teve isento disso, né? O mundo agora é chato, é plano mesmo, né? Então, pegou num, pega em todos, né? E a gente nunca tinha passado por uma situação como essa. Estava vivendo a nossa vidinha de forma absolutamente rotineira, sem pensar em nenhum tipo de inconveniente maior, né? E agora parece esse inconveniente máximo para nós, né? Então, eu acho que isso marca realmente o início de uma nova era. Isso é muito mais poderoso que o 11 de setembro. Isso é algo que, para nossa geração, é sem precedentes. Veja, vai atrasar um ano inteiro da escola das crianças. Está causando um prejuízo emocional enorme, né? Econômico, como a gente fazia muito tempo que a gente não via. Então, eu acho que assim, é o começo do, eventualmente, começo do fim dessa pandemia, que eu acho que vai demorar ainda mais um bom tempo. Quem acha que 1º de janeiro acabou tudo, sinto muito. Nossa. Junto com o coelhinho da Páscoa, com o Papai Noel, repense as suas ideias, porque isso não vai acontecer. A gente vai continuar tendo os reflexos importantes e a circulação do vírus ainda, muito provavelmente, tá? Então é um marco de uma doença, mais de uma pandemia, vão vir outras com certeza, e a gente vai ter que se acostumar com essa, porque vai virar aí uma influenza da vida, né? Esse vírus vai continuar circulando durante muito tempo, é uma doença que a gente vai ter que aprender a conviver. Até que surja uma vacina muito boa. Eu acho muito difícil, no meio de 176 vacinas, que a gente acerte na primeira, né, gente? Ou na segunda, ou até a quinta. Acho bem difícil. Você sabe que foi engraçado porque dia 22 eu marquei com a Kátia Taras, que é uma colega minha, que trabalha com moda e consultora. Inclusive, ela fez a consultoria para minhas roupas, né? Que o tema vai ser máscara para sempre, né? E eu acho que eu não preciso nem responder, pelo jeito vai ser para sempre mesmo, né? Engraçado que a cultura oriental já usava antes, né, Marcelo? E talvez eles conseguiram se safar talvez não se safar, mas conseguiram reagir de forma melhor porque já tinham essa cultura, né? Olha, eu não tenho dúvida disso. Então, ano passado, quando eu estive aí no Oriente, a gente percebe em todos os lugares, né?
Você vai em uma estação de metrô, você vê, é difícil de fazer uma estimativa, mas você vê lá 100 mil pessoas numa estação de metrô, é um troço absurdo, né? E é lógico, esses caras estão acostumados, eles estão sempre de máscara, né? Não é todo mundo de máscara, você que é o esquisito que está sem máscara. E isso longe do período de pandemia. Então, essa é uma das explicações, não tenho dúvida nenhuma, que o Japão saiu rapidinho, até que a própria China. A China fica difícil porque a gente não tem informação, país muito fechado e tal, mas a Coreia do Sul saiu rapidinho, porque eles têm esse hábito de usar máscara. Eu acho que a máscara agora é um adereço fundamental do vestuário. Veja, entre você comprar uma máscara e comprar uma gravata, aliás, gravata eu não sei porque que existe, né? Eu tenho umas 50 gravatas em casa, faz uns 20 anos que eu não ponho, 10 anos que eu não ponho uma gravata. Só incomoda, né? E agora um troço até antigênico, se você pensar bem, né? Em tempos de Covid, usar gravata é pior ainda, né? Porque é um reservatório de vírus. Uhum. Então, a gente está na hora de trocar. Eventualmente, aí está aí mais uma oportunidade de negócio. Troca sua gravata por uma boa máscara, né? Bom, Marcel, o que você quer deixar como mensagem final aí para o pessoal que estava um pouco de esperança que você falasse que é o fim da pandemia no final dessa conversa, hein? Eu vejo, em primeiro lugar, assim, eu não posso me sentir na competência de dizer se é o fim, se é o começo. E de novo, né, lembrando o começo da nossa conversa, quem tem essa postura de cravar as coisas, vai acontecer isso, vai acontecer aquilo. Todos os meus colegas que tiveram esse tipo de postura, que falaram na imprensa e tudo mais, só quebraram a cara. Então, assim, ninguém tem a dono da verdade nessa história, e assim, a chance de você falar bobagem, se você for muito incisivo, ela é 100%. Então, tá todo mundo caindo do cavalo, quem tá dizendo que é assim ou é assado. Agora, fim da pandemia, isso não é nem cravar, isso tá muito claro que a gente tem vários meses pela frente ainda, e que a gente vai ter que aprender a conviver melhor com isso, e vai deixar lições que devem ser aprendidas, para que a gente não entre de novo de calça curta na próxima pandemia. Além do que, essa pandemia ela deve ainda continuar por um bom tempo. Foi engraçado que a gente entrou nessa história pensando assim, eu também, daqui 2, 3 meses volta tudo ao normal. A história do novo normal, e esse novo normal é diferente. A gente vai ter que aprender a conviver com uma realidade bastante diferente do que a gente vem tendo. Eu acho que muita coisa, Rony, talvez, eu sou uma pessoa, eu sou muito otimista. Eu acho que o que vai ficar disso, tirando, obviamente, as catástrofes, a perda das pessoas, etc., são mensagens muito positivas, né? Mensagem do foco no essencial, das viagens mais próximas. A gente viaja demais, a gente circula demais. Eu acho que isso vai ser repensado. De estar mais próximo da família, de valorizar aquilo que é mais perto da tua casa, enfim, de ter talvez essa vida um pouco mais simples e mais um pouco mais comunitária. Com isso, se trouxer isso para nós, a gente já ganhou um monte, né? Aí já valeu a pena ter passado por tudo isso. Eu acho que você chegou a ver um vídeo que eu coloquei. Na verdade, eu escrevi na semana da pandemia, depois eu fiz esse vídeo, você viu e até você falou para mim, a gente pode conversar, aí a gente acabou adiando e tá fazendo isso hoje, né? Mas na época eu falei, olha, era muito tempo perdido no trânsito, né? Você perdia muito tempo no trânsito, por exemplo, e agora você pode ficar em casa com a tua família, né? É claro que chega um ponto que você precisa, que os filhos vão para o colégio, você precisa trabalhar também. Mas hoje, por exemplo, hoje em dia eu consigo focar dizendo, não, eu preciso desse tempo para dar para minha filha. Então, é uma coisa que você não percebia antes, porque ela brincava o dia inteiro na escola, né? Você falava, não, ela já brincou bastante, então eu vou descansar no final de semana. Não, agora no final de semana eu passo o final de semana com ela. Porque eu sei que durante a semana eu já estou trabalhando e eu não posso dar atenção para ela naquele momento. Mas e acho que é exatamente isso que você falou, né? As pessoas acho que não se importavam tanto, não percebiam que é realmente importante, né? Talvez até quando perderam algum ente querido, porque deve ter pessoas que perderam, né? Talvez estejam até assistindo a gente aqui, o que é importante, né? Será que é tão importante assim a gente, os meios materiais? As pessoas reclamavam do emprego, falavam que segunda-feira era o pior dia, né? Nunca mais vi ninguém reclamando que segunda-feira é o pior dia, você viu? Não, não reclama.
Porque todo dia tá muito parecido. O domingo ficou com cara de segunda, a segunda ficou com cara de domingo também, né? E as pessoas mais precisam que esteja... de emprego, né? Ninguém vai estar reclamando mundo... de emprego. Viu, tem, eu acho que tem duas coisas bem legais que você falou, assim. Primeiro que teve gente que perdeu seu ente querido. Isso já é um impacto emocional e, obviamente, uma mudança de atitude que, assim, perdeu por uma doença que talvez fosse evitável, né? Não, não é, vamos colocar. E por outro lado, as pessoas que você conhece, né, que ficaram efetivamente doentes, ou que ficaram muito doentes, né, eventualmente até que ficaram, tiveram que ir para UTI, entubadas e tal, essas pessoas, elas têm uma outra noção disso tudo, né? Então, e isso é muito comum, se pensar bem, 1.000 e poucas pessoas morreram em Curitiba. Eu não lembro do número exato, acho que 32, 35 mil pessoas ficaram doentes nessa cidade. A gente tem várias pessoas conhecidas, vários amigos que ficaram doentes. E para essas pessoas, estar vivo já é um presente. Então, assim, já é um renascimento. Nesse sentido, acho que está fazendo o seu papel, né? Entender, assim, gente, nós somos extremamente frágeis. A vida é super frágil. A gente como médico, agora falando rapidamente como médico, até agora não falei praticamente nada como médico, né? Só como pesquisador, empresário e tal, mas falando como médico, a vida da gente é super frágil. E a gente tem que ter essa consciência, porque tendo essa consciência, cada dia você entende que é um presente. É um dia que vale a pena ser vivido. Por mais que você fique em casa. Que eu acho que chega dessa história de ficar em casa. Eu acho que a gente tem que ter responsabilidade na hora de sair de casa. Tem que mudar o discurso. Saia de casa, vá pegar sol, melhora a sua imunidade, mas tenha responsabilidade no sair de casa, né? Para que você não espalhe a doença, não seja um vetor da doença. Marcelo, muito obrigado. Eu acho que o pessoal deve ter gostado pra caramba. Eu gostei. Vou deixar gravado isso também para as futuras gerações aí, porque talvez depois eles pesquisem como que era, né? E só tenho a agradecer, tá? Foi um prazerzaço, como sempre. As nossas conversas sempre são muito boas. Okay. Um abraço e obrigado, hein? Até mais. Tchau, um abraço.